Ele ou ela pensou em você no dia de hoje? Pensa nessa pessoa. Vamos ver se essa pessoa pensou em você hoje. Opção número 1 é o cristal amarelo. Opção número 2 é o cristal da cor rosa. Para você que escolheu o cristal amarelo, essa pessoa pensou sim em você, pensou em se comunicar, pensou em falar com você. Essa pessoa quer te dar algum tipo de notícia boa, tá? Veja que essa pessoa tomou alguma decisão em relação a você. Opção 2, o cristal rosa. Se essa pessoa pensou em você hoje, se a pessoa pensou em você hoje, pensa bastante tempo, tá? Esse ser humano aqui tem um sentimento real de amor por você. Se a pessoa vem pensando em você, pensando em investir ou pensando em voltar para os seus caminhos. Se a pessoa está estudando ter uma oportunidade de ter um relacionamento com você ou estudando o relacionamento de vocês. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776.